ำใจนั่นก็เพราะรู้ฉันรู้ตัวฉันดีกว่าใครรู้ถึงรู้ว่าเธอน่ะดีต่อใจถึงเธอจะได้ต่อทีแต่ว่าไม่เป็นไรเธอก็ต้องไปอยู่ดี Salve quebrada, hoje estarei fazendo mais um vídeo aí pro canal. Eu vou deixar nesse vídeo, tô fazendo só essa intro, mas eu vou deixar no vídeo um vídeo, ficou até engraçado, mas tá. Eu vou deixar um vídeo que me ajudou muito. Eu tinha molhado a minha saída de áudio do celular e isso, tipo, tava muito ruim, tipo, tava baixo demais e tal. Daí eu procurei e tal, achei esse vídeo e, cara, isso ajudou demais. Tipo, ele não coloca completo, mas se você bolhou, tipo, ele vai te dar uma boa força. Tipo, ele vai, como eu posso dizer, ele vai melhorar, mas não vai deixar como se fosse, tipo, novo, tá ligado? Como, tipo, não tivesse, como posso dizer, não tivesse molhado, tá ligado? Mas um novo, não me dizer que vai ficar novo, não completo, tipo, vai ficar uns 90% bom, mas não 100, sabe? Então, eu espero ajudar você que tá assistindo. E se você puder, deixe seu like, se inscreve no canal e tenta compartilhar o canal aí com seus amigos e tal. Eu tô tentando trazer bastante vídeo. E se puderem também deixar ideias de vídeo e tal, alguma coisa que você quer ver no canal, deixe nos comentários, que eu vou ver se eu tô conseguindo fazer e tal. E eu vou tentar trazer pra vocês, beleza? Espero que gostem, fiquem aí com o vídeo aí. E espero que ajude vocês. Valeu, galerinha! Bom, galera, só passei aqui no final do vídeo mesmo pra pedir pra vocês darem uma força aí, deixarem o like, se inscreverem no canal, pra estar ajudando o canal a crescer e compartilhar mesmo. E eu queria avisar também que o meu editor, tipo, não sou eu que edito, tá ligado? Meu parça e meu irmão, ele edita, tá ligado?
Aí, tipo, ele não tá podendo porque o PC dele deu uns negócios e tal. E daí eu tô editando mesmo pelo celular pra enviar pra vocês, tá? Então eu peço pra vocês deixarem um like e se inscreverem pra dar uma moral. Valeu, galera. Espero que tenham gostado mesmo e que tenha ajudado vocês. Falou!